Ah, Mestre Yoda. Conde Dooku. Interferiu em nossos assuntos pela última vez. Agora irá experienciar o poder do lado sombrio. Nossa batalha será lendária. Não é por isso que eu aqui estou. Ah, então... por que está aqui, mestre? Sabendo eu fiquei que o Sabre de Luz construiu você. Sim, mas... isso foi há 65 anos atrás. Interessa isso não. Sabre de Luz, uma arma Jedi ele é. O Jedi sempre deve um protetor da paz ser, não um guerreiro. Mestre, você lembra que eu deixei a Ordem Jedi há muitos anos atrás? Não lembra? Sim. Tem certeza de que se lembra? Lembrar o quê? E depois sou eu que tenho Alzheimer. Tentando mudar de assunto está você. Isso acontecer não vai. Seu sabre desrespeito é. Jamais em todos esses anos um sabre tão desrespeitoso construído foi. Definitivamente o pior sabre que eu já vi, este é. Não foi o que sua namorada disse. O quê? Nada. Agora deu caralho. Brincadeiras à parte, obviamente não foi isso que aconteceu. Mas acredito que deu pra vocês pegarem o ponto principal da ideia. Enfim, vamos lá pros detalhes. Segundo o livro, Dooku, o Jedi Perdido, aos 10 anos de idade, Dooku já era reconhecido como o melhor duelista da sua classe, sempre conseguindo notas altas em todas as suas aulas, mas especificamente na esgrima. Aos 15 anos, ele começou a usar definitivamente um sabre de luz curvo, um ano antes de se tornar o último aprendiz padawan do mestre Yoda. O que também vale ressaltar, não foi algo tão fácil para o Yoda. Ele já estava mais de um século sem um aprendiz fixo, então era uma responsabilidade absurda. Ainda mais considerando que é raro um membro do Alto Conselho Jedi ter um aprendiz padawan, e extremamente raro um grão-mestre do nível do Yoda ter um padawan. Ao longo dos anos, Dooku aprimorou seu sabre de luz com extremo cuidado, refinando os materiais, atualizando peças, estudando todas as nuances do sabre em combate. Tudo isso para criar a arma perfeita para destruir o Sith. O que já era um baita motivo para deixar todos os Jedi olhando para ele com essa cara. Porque isso ia contra tudo que eles acreditavam naquela época. Tanto que por causa disso, o Dooku tomou diversas vezes um baita sermão do Yoda por não aceitar essa verdade. Mas mesmo assim, o finíssimo jovem Jedi nunca deixou de acreditar que os Sith poderiam voltar a ser uma ameaça na galáxia. Ele suspeitava constantemente que os Sith haviam sobrevivido e estavam escondidos, esperando o momento certo para se revelarem. E conforme os anos foram passando, cada vez mais o Dooku procurava evidências para provar as suas suspeitas. Ele investigou conspirações no submundo de Coruscant, deu like no vídeo e viajou diversas vezes pela galáxia em busca de artefatos antigos que pudessem expor o retorno do Sith. Toda essa obsessão do Dooku pelo Sith chamou a atenção do Mestre Yoda. Ele ficou bem preocupado que o Dooku pudesse estar caçando fantasmas, andando em círculos. Então ele resolveu observar o seu treinamento ainda mais de perto, e tentar ensiná-lo mais sobre conhecimento e não combate. Talvez ele tenha feito isso de uma forma extremamente duvidosa, ignorando o Dooku durante toda a fase inicial do treinamento. Talvez o Yoda tenha passado um pouco do ponto. Mas de qualquer forma, isso fez com que o Dooku reconhecesse a sua própria ignorância, que nem tudo podia ser resolvido em uma luta, e que ele precisava aprender aquilo que não sabia. E apesar do livro não deixar exatamente claro o que o Yoda ensinou pro Dooku, fica subentendido que foi mais nessa pegada de humildade e autocontrole. Tanto que mais lá pra frente, quando o Dooku fica mais velho, ele já tá bem mais calmo e bem menos imprudente do que ele era quando era mais jovem. Mas... mesmo assim, ele continuou estudando todas as formas de combate, melhorando suas habilidades, criando novos movimentos que funcionassem melhor com seu tipo de sabre de luz, atualizando os antigos ensinamentos. O Dooku praticamente revitalizou toda a segunda forma de combate com sabre de luz, Makashi, um estilo de combate um pouco agressivo, mas também gracioso e elegante, criado há séculos atrás especificamente para duelos contra o Sith, mas que com a falta de ameaça, acabou caindo em esquecimento pelos Jedi. O Dooku continuou a se esforçar além dos seus limites, nunca satisfeito com suas próprias habilidades, se forçando a treinar até o último minuto, e em pouco tempo ele se tornou literalmente o mestre dessa forma de combate, sendo até mesmo reconhecido pelo próprio mestre Yoda, como o melhor duelista de toda a sua geração. O sabre curvado foi projetado especificamente para esse estilo de combate. Ambos se completavam. Ele era perfeito para expor as fraquezas e desequilibrar inimigos que empunhavam outros sabres de luz. Porém, naquela época, os únicos que usavam sabre de luz eram os Jedi. E isso fez com que toda a preocupação que o Yoda já sentia com seu aprendiz se transformasse em medo, e até mesmo desprezo pelo seu sabre. Para Yoda, Dooku havia construído uma arma de duelo. O seu sabre curvado, somado à forma Makashi,
existia apenas para um combate que ele intensamente desejava em uma época de paz. O que de certa forma poderia causar a sua queda para o lado sombrio, caso um dia ele empunhasse sua lâmina para outro Jedi. E por isso, em nenhum momento o Mestre Yoda incentivou essa ideia do Dukan de destruir o Sith. Muito pelo contrário, ele constantemente repreendia Dukan e tentava fazer com que ele deixasse de lado o seu possível desejo por combate. Por mais que o Yoda acreditasse estar fazendo algo bom para o seu aprendiz, cuidando para que o seu caminho não se tornasse tão sombrio, isso ironicamente fez com que Dukan ficasse cada vez mais desiludido com os Jedi, acreditando cada vez mais que os Jedi permitiram que sua arrogância os dominasse, transformando eles em meros peões do Senado, onde basicamente eles só podiam agir em combate se fosse permitido. Você acha que os Jedi irão realmente manter a paz se continuarem aceitando tudo que o Senado diz como se fosse lei? E isso somando toda a corrupção do Senado, toda essa impotência que ele tinha de agir e os problemas que Dukan já enfrentava em sua família e com o povo do seu planeta natal, que sofria diariamente com invasões e uma péssima administração política, fez com que anos depois Dukan deixasse a Ordem Jedi para sempre e se juntasse àqueles que um dia ele jurou destruir. Lembre-se do que você me falou. Os Jedi servem cegamente um Senado corrupto que falha com a República que ele representa. Você quer provar sua lealdade? Mate-a. Mais tarde em Dagobah, Yoda foi assombrado pela sua arrogância, a sua soberba de quando ele era um grão-mestre Jedi. O seu passado havia voltado para lhe atormentar. E ele teve que enfrentar esse grande erro que cometeu não só com seu aprendiz, mas com todos os outros que ele não conseguiu ajudar. Entrando assim em uma jornada para conseguir uma das coisas mais difíceis para ele, o auto-perdão. E basicamente são por esses motivos e um pouco mais que o Yoda não gostava do sabre de luz do Conde Dukan. Eu tive que resumir muita coisa do livro, porque meio que tudo influenciou um pouco esses motivos. Esse descontentamento do Yoda, mas eu acredito que deu pra entender. Enfim, pessoal, não se esqueçam de deixar o like, se inscrever caso não sejam inscritos, e compartilhar esse vídeo com todos os seus amigos. E é isso, eu vou ficando por aqui, até o próximo vídeo, e que a força esteja com vocês!